Este é o controle remoto paralelo para a TV Philips, a solução perfeita para substituir o controle remoto danificado ou perdido, compatível com o modelo 42PFL3188. Embora seja um modelo paralelo, o controle remoto possui todas as funções e características do controle remoto original. Tudo o que você tem que fazer é apenas colocar as pilhas e utilizar. Mas atenção! Antes de comprar, verifique se o modelo do seu equipamento seja compatível com o nosso controle remoto. Em caso de dúvidas, entre em contato com o nosso televendas, a tecaeletronica.com, a maior referência em controle remoto do Brasil.